Mais um sábado aqui com vocês, o nosso identidade.com, trazendo aqui música boa, entrevistas exclusivas e tem também um material especial direto do Apaixonados 2013. Se você não pôde ir, perdeu. Grandes cantores passaram por lá e o identidade.com não perdeu nadinha e conversou com Mariana e Felipe Valadão, Pedras Vivas, Pregador Lu, Antônio Cirilo, Daiane Camargo. Tudo isso é só para dar um gostinho para o programa de hoje. E um bate-papo com John Henninger, mandando muito bem. Somando tudo isso, tem o nosso momento radical. E o intervalo é super rápido e eu já volto. Siga o apóstolo César Augusto no Twitter e receba uma orientação espiritual. @apcesaraugusto. Através do Twitter você pode ser tocado pela palavra de Deus. @apcesaraugusto. Siga já. Programa de hoje está demais, muitos clipes bacanas e entrevistas com feras da música gospel. Aconteceu no feriado de carnaval Apaixonados. Ali nós fizemos entrevistas muito interessantes. No decorrer do programa você verá. Novidade é o que vamos curtir agora. Conhece John Henninger? Eles fizeram uma visita no identidade.com. Curte aí. Foi aqui no identidade.com, agora nós recebemos John Henninger e quem vai falar pra gente também, vai traduzir, porque eles moram, né, na cidadezinha ali próxima a Chicago, não é isso, pastor? O pastor Marlon, que vai estar traduzindo aqui com a gente. Vou dar um oi geral pra todos. Oi! Hi! Hi, everyone! Pastor, fala pra gente, né, aí em nome deles, qual que é a cidade exata que John Henninger, né, e o seu ministério faz parte. É um prazer, Cintia, estar contigo aqui, trazer essa turma que é muito legal. Eles são de Mount Vernon, Illinois. É uma cidade que fica no estado de Illinois, a 4 horas de Chicago. Então, a cidade de referência seria Chicago, né? Meio do frio, para realmente ser aquecido com o calor do Brasil e também com o calor humano. Estão impactados de ver o calor humano dos irmãos brasileiros, né? Bom, falando em calor, eles já acostumaram com o nosso clima aqui? I don't know, she's asking if you're getting used to our, you know, hot weather here, so you guys like that? So... That's a little sticky, but it's good. Beautiful, complicado, beautiful. Brazil is beautiful. Mas o Brasil é maravilhoso, yeah. E sem dúvida, está sendo uma experiência maravilhosa. Yeah. Bom, eu estou aqui com dois trabalhos, esses são trabalhos recentes, né? Esse aqui é o primeiro álbum deles, né? Esse é o first album, right? You're our people. That was the first album, We Are Your People. Esse é o nosso primeiro álbum, Nós Somos o Seu Povo. Why We Are Your People? The whole basis of the project was that God's church is not a building. Eu perguntei ele por que nós somos teu povo. E ele falou, a primeira intenção do projeto era de realmente transmitir que a igreja não é um prédio, né? God's church is a passionate people all around the world. A igreja de Deus realmente é essa paixão que Deus transmite através das pessoas ao redor do mundo. Yeah. Oh, e esse trabalho? And about this one here, there is hope. There is hope. So many things going on in the world today. Existem muitas coisas hoje ocorrendo no mundo, né, Cíntia? The tragedy at the nightclub here in Brazil. Por exemplo, agora essa tragédia aconteceu em Santa Maria. The shooting at the school in the United States. O massacre que teve em Massachusetts agora em dezembro do ano passado. Just a dark, sin-filled world. Infelizmente, essas trevas estão realmente dominando alguns pedaços do mundo. If there's one message that mankind needs to know, is that there's hope, and that hope is because of Jesus Christ. E aí a mensagem principal que nós entendemos hoje que deve ser pregada é que existe esperança, então não existe esperança se não for pela causa, né, de Cristo Jesus. Ele realmente é a fonte de toda esperança. E é isso que nós precisamos, né, de esperança. E o ministério do John é focado na esperança, levar mesmo essa mensagem de Deus, né, trazer a memória, né, as coisas boas que nós podemos ter. It's all that we need, hope. So we ask you, is it your ministry based on that, hope, bring hope to other nations? I think the whole Christian faith is based on that. Eu acredito que a fé cristã é baseada na esperança. That mankind was doomed and now can be saved because Jesus Christ. A humanidade está perdida. A única razão de que nós realmente podemos ser salvos é através de Cristo Jesus. Ele é a esperança da humanidade.
Bom, a gente vai passar também clipes aqui para o pessoal conhecer mais o trabalho de vocês. Legal. Mas enquanto isso, vai uma capela aí. Com certeza. She wanna a little bit, you know, of your sharing here tonight. I mean, this, you know, maybe there's hope, you know, a little, you know. Like sing? Says that sing like a capella. Normally we have instruments. Normalmente temos instrumentos, né? Vamos tentar fazer isso aqui, improvisar aqui agora e fazer uma capela aqui assim, né? Que vamos, vamos lá, no estilo brasileiro, Brazilian style. Yeah. So improvise. The chorus of that, the title song. O refrão desse CD, desse DVD. Yeah. There is peace when you've had enough love for the broken among us, grace for the fallen soul. If there's one thing I know, there is hope. Essa chorus. Lindo! Legal! Bom, sabemos você é o John e o restante do pessoal. Ok, que tá, we know that you're John, so let's introduce another folks with you. All right, here we go. Vamos lá. My name is Chris. Meu nome é Chris. What do you play? I play the bass. Eu toco baixo. Baixista, excelente. My name is Randy. Randy, meu nome. I play electric guitar. Ele toca guitarra. My name is Chammy. Chammy. And I'm the sound engineer. Ele é um engenheiro de som, veio só para cuidar do som dessa galera. My name is Eric. I play the drums. Eric, baristas, right? Baterista. Ótimo, baterista. Aprendendo um pouco de português, né? E eu learning a little português. Glória a Deus. Glória a Deus. Alguém já aprendeu alguma outra coisa? Okay, aí, além de baterista? Besides him, so who else knows a little Portuguese? So. Oh. Let's see. Bom dia, boa noite. Obrigado, obrigado. Muito obrigado. Glória a Deus. Não fala português. Saúde. Saúde. As coisas boas, né? Yeah, good things, you know. And Randy, what do you know? I mean, the main drink that we love in Brazil, so in Portuguese. Guaraná. Guaraná. Café. Ninguém passa fome, né? Nem café. Nem sem dúvida, o café foi uma coisa que eles gostaram demais, né? O café brasileiro, o café, aquele gostinho forte, saboroso. Vão levar hoje para casa um monte, né? Aproveita e já leva. Já leva na mala já. Verdade. Bom, eu já quero agradecer, John, todos vocês que participaram aqui com a gente. Deixa aí um recado para os jovens, né? Vocês, eu acho que querem mesmo levar essa mensagem aos jovens e levá-los também nesse rio aí, servir a Deus. Yeah, thanks for having us. A primeira coisa, muito obrigado, Cintia, por nos ter aqui hoje. Brazil is beautiful and we've had a great time here. Brasil é maravilhoso, nós temos tido um bom tempo aqui. And Pastor Marlon, if you don't know Pastor Marlon, he's doing a great work at ICCP. Pastor Marlon, se você não sabe, tem feito um bom trabalho aqui, excelente trabalho, vocês precisam conhecer o ministério dele. Suspeito de traduzir. It seems like God is doing something great in Brazil. Deus tem feito maravilhas aqui no Brasil, nós estamos animados de ver isso. But for the youth out there, that's what you want me to talk about, to the youth. There are a lot of things that can trip you up in life. Eu quero falar agora a mocidade do Brasil. Existem muitas coisas nesse mundo que pode ser uma armadilha para você nessa vida. I mean, it's no there's no secret the things that everybody struggles with. I mean, the drugs and sin of all kinds. A gente não pode ficar guardando segredo porque isso é uma coisa clara, mas o pecado está aí em todas as variedades, diversidade desse mundo. No matter where you've been, no matter what you've done. Mas não importa onde você está, não importa o que você tem feito. There's a God who is real. Existe um Deus que é real. And he loves you. Ele ama você. And he sent his son to give this world hope of eternal life. E ele enviou o seu único filho para dar a você, a esse mundo, a esperança da vida. And call on his name, and he alone has the power to save you. Eu quero dizer a você, chame pelo seu nome, clame a ele, e ele é poderoso para salvar e te ajudar na sua caminhada. Bom, vamos dar um tchau, brasileiro. Okay, vamos agora, so now let's say a good Brazilian goodbye. Tchau. Tchau. No próximo bloco temos Momento Radical e vamos conferir tudinho o que aconteceu no Apaixonados 2013 intenso. Já volto. Hold on.
Siga o apóstolo César Augusto no Twitter e receba uma orientação espiritual. @apcesaraugusto. Através do Twitter, você pode ser tocado pela palavra de Deus. @apcesaraugusto. Siga já. Prepare o seu coração para dois momentos no programa de hoje. Agora com esportes radicais e daqui a pouco tudo o que aconteceu no Apaixonados 2013. Quem curte esporte radical é pra você. É bom demais, a gente fica tenso, depois dá uma sensação de alívio, tudo isso vendo essas imagens. O momento tão esperado chegou, perdeu Apaixonados 2013, então vai conferir tudo o que aconteceu lá. E quem marcou presença vai rever, afinal, o que é bom a gente tem que ver de novo. Curte aí. Apaixonados 2013, intenso. Hoje na abertura, Mariana Valadão, Felipe Valadão. Bom, são jovens, né? E estão também fazendo a diferença nesses dias que é considerada a festa carnaval.
Para vocês, como é essa diferença, como jovens, né, hoje aqui nesse evento, trazer vários jovens para estar participando aqui? Ah, eu cresci também assim, né? Toda época de carnaval, onde jovens mergulham nas trevas, se prostituem, se entregam na festa da carne com uma alegria tão passageira, né? Plantando e plantando coisas que não vão dar bons frutos, né? E estar aqui é a realização de um sonho, né? Eu vejo em cada coração de cada jovem, eu tenho certeza que essas sementes de cada um saem da sua casa. Eu estava em Cuiabá, tinha um amigo que está aqui, que ele veio de Cuiabá, tão de longe, pessoas de toda... Não, não é seu amigo, ele é da igreja da ponte de Cuiabá e ficou nosso amigo no avião. Porque a gente ficou lá no aeroporto. Mas a gente ficou tão feliz de ver como é que o evento está mobilizando o Brasil. O Brasil. Quero dar parabéns aos bispos, à igreja. Estava falando na outra entrevista ainda agora, que é o evento cada vez maior, cada vez mais gente. Isso é resultado de que Deus está no negócio. Pessoas de toda parte do Brasil vindo semear um futuro em Deus. Porque a festa, né, o carnaval, em toda parte do Brasil, dá frutos. São frutos, sim, de tristeza, de depressão, amargura. Filho, né, fora do casamento. Filho fora de casamento, mães solteiras. E histórias que a gente sabe, né? Doenças. Mas aqui é só para melhorar, né? A vida de cada jovem ser marcado mesmo intensamente por Deus. Bom, e você que não veio, vai poder ver um pedacinho, um trecho de como foi animado e abençoado. E para te deixar com um gostinho aí do próximo ano, você também participar, Mariana e Pastor Felipe, deixa uma mensagem para os jovens que estão ouvindo a gente e assistindo também. Com certeza. Olha, para mim foi inesquecível estar aqui mais uma vez. E prepare-se, porque já vai colocando, já vai juntando um din-din, né, da sua passagem, se você é de outra cidade, né, até de outro país. Aqui, né, apaixonados 2014, né, Deus tem muito para fazer, você é o nosso convidado, muito Deus vai agir, também nesse ano de 2013, eu sei que a Igreja Fonte da Vida também tem muitos eventos durante todo o ano, fique de olho aí no site para você também participar, né, amor? É isso aí, então não perca não, ano que vem estar com a gente aqui, vai ser muito maior. Amém. É um dos lugares onde eu fui com a Mariana mais gostoso de se estar, mais de 3 mil jovens, gente. Aleluia. Bonita, gente feliz, lugar legal para conhecer gente nova, gente bacana. Eu fui um jovem criado na igreja, eu sempre fui em vários acampamentos no Brasil afora. Eu não sabia que tinha esse acampamento aqui, né? Nesse evento lindo, maravilhoso, na minha época. Mas eu tô muito feliz de ter. Com certeza o Tito, daqui a 10 anos, vai estar aqui participando. Junto com o Estevão, minha família inteira. E tamo Amanda. Junto. Ó, beijão. Tamo junto. Valeu. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me. Cada ano tem sido melhor. A expectativa é muito, porque todos os anos são homens de Deus. Eu fui preenchido com um novo óleo, uma nova unção. Eu tinha vindo para cá buscando algo novo de Deus, querendo subir um degrau a mais. É hora da gente parar, começar a avaliar a nossa vida. O despertar que Deus quer fazer na nossa geração. O despertar que Deus quer fazer na nossa vida. A gente está ferindo muita gente, rebentando muita gente na igreja por causa de uma falsa sinceridade, machucando muita gente. Você sabia que nós temos um sítio em Belo Horizonte, Davi? 80% do sítio são pastores feridos pela igreja. Ministério Pedras Vivas surgiu tem mais ou menos um ano e meio, dois anos. Todos nós somos ministros do Ministério Fonte da Vida e Adoração, ativos na igreja. E de um determinado tempo a gente teve a ideia de nos reunirmos com um grupo fechado para que nós pudéssemos viajar as igrejas, os lugares, né? Como o grupo Fonte da Vida era muito grande, a gente teve que restringir esse grupo. E tudo debaixo de oração, debaixo das nossas coberturas. Nós tivemos aí a ideia, o desejo de montar um grupo fechado, montamos
E Deus abriu as portas, deu uma oportunidade na Sony Music. E daí começou todo o projeto, a gente gravou o CD. E estamos aí abençoando o país com isso. Comecei com evangelismos, eu tinha um grupo de teatro, de dança, de hip hop, nós fazíamos vários evangelismos aqui em Goiânia mesmo, que nós começamos, em vários lugares, e aí a gente, eu editando algumas músicas pro meu grupo, eu me especializei nessa área de música, e aí coloquei na internet, e aí o trabalho repercutiu de uma forma muito bacana, e desde aquela época muitos frutos aconteciam, né, e hoje numa proporção um pouco maior, graças a Deus. A sensação é muito boa, né? Porque a igreja, ela é a resposta. Aqueles jovens que estão no carnaval, estão ali porque têm sede de algo para completarem a si mesmos. Nós sabemos, porque nós já passamos pelo caminho que eles passaram, que eles não vão encontrar esse preenchimento no bebida, no álcool, no sexo livre, né, na adrenalina das noitadas. Nós sabemos que só Jesus pode preencher esse vazio. Mas, infelizmente ou felizmente, eles ainda têm esse vazio. Eu digo felizmente porque eles ainda têm o vazio, porque o Senhor Jesus vai alcançá-los com o Evangelho. Eu tenho certeza que essa sensação gostosa da presença de Deus que nós sentimos aqui no Apaixonados, radicalmente apaixonados, essa pessoa também vai sentir, mais cedo ou mais tarde, o Senhor vai te alcançar, porque você não é maior do que o Senhor. E eu sei que há uma sede, uma fome no teu coração, e essa fome vai atrair a presença de Deus para a tua vida.
Então, primeiro é um prazer estar aqui com vocês, que a unção que rolou aqui no Intenso, do Apaixonados 2013, vem acompanhar cada um. E enfim, eu cresci no meio da música, né, com a família, sempre em rodinhas com violão, com a música, mas desde que eu me entendo por gente, eu acredito que é o chamado de Deus para minha vida, não me vejo fazendo outra coisa. Os meus familiares, eles trabalham com a música, mas a música sertaneja, né, o Zezé de Camargo e Luciano, eles trabalham com a música sertaneja e eu creio que Deus me chamou para servir a ele e levar a palavra dele através das canções. De uma certa forma, creio que influenciou na música, mas no ministério eu tenho a plena certeza que foi Deus que me chamou, não influência de outras pessoas. Aonde você vai estar espiritualmente, profissionalmente e sentimentalmente daqui 10 anos? Pense bem, faça o seu projeto. Sonhar não é pecado. Sonhar é uma capacidade que Deus nos deu para que nós possamos alimentar a nossa fé. Quem vai sonhar aqui? Quem vai sonhar? Então sonha um pouco. Projeta 10 anos. 10 anos. Projetou? Agora fala para a pessoa que está perto de você e depois ele vai falar para você. Fale. O que você projetou para daqui 10 anos? 10 anos passa rápido. Muito rápido. O que você projetou para daqui 10 anos na sua vida? Hã? Um minuto para terminar, vamos lá. Bem, fez o seu projeto? Então levanta, olha aqui para mim agora, levanta suas mãos. Fecha os olhos. Fala, Satanás, você não pode impedir os meus sonhos de ser realizados. Eu projetei e eu creio que assim será. Agora abençoa o sonho do irmão que está do seu lado. Ore com ele. Fala, em nome de Jesus, eu declaro que o seu sonho vai cumprir. Porque o Deus Todo-Poderoso está neste lugar e ele vai levá-lo a cumprir o seu sonho. Amém? Você crê nisso? É com alegria que eu vou conversar agora com o pregador Lu. Ele é muito gente boa, muito querido nosso. Tudo bom? Paz, minha irmã, tudo bem. Uma satisfação enorme, uma grande felicidade estar de volta aqui em Goiânia. Esse lugar que sempre me recebe de braços abertos, com tanto carinho. Não tem porque eu não ser um cara legal com gente que me trata tão bem. Poxa. Ah, que isso. Você é muito querido aqui. E Lu, me fala uma coisa. O que você acha dos jovens que, em vez de fazer bagunça, separa um tempo para Deus? Vem para um encontro, para buscar, para orar. O que você acha disso? Eu
fico feliz da vida, porque o meu objetivo de vida é esse. É fazer com que os jovens se encontrem com Deus, tenham uma experiência com Deus e que assim o seu discernimento, a sua visão espiritual, o seu foco de mundo seja aberto, seja ampliado, e eles possam discernir entre o certo e o errado, entre o que realmente vai trazer bênção e o que vai trazer maldição. Dias como o carnaval, é verdade, é fato, traz muita maldição para o nosso país, porque carros capotam estrada. A gente veio de outra apresentação, a gente viu carros capotados, né? A gente veio do interior de São Paulo, então veio de van até chegar ao aeroporto para poder vir para cá, e no caminho a gente veio inúmeros acidentes, alcoolismo, droga, bebida, enfim, prostituição, coisas que filhos que... Eu até vi esses dias uma pessoa brincando, falando que em novembro as mina pira em fevereiro as mina pira e chega em novembro mais ou menos as crianças nascem, entendeu? Então é mais ou menos a verdade mesmo. Então, poxa, aqui dentro a gente está conscientizando esses jovens de que existe responsabilidade, que a vida é para ser levada a sério, vivida com responsabilidade, e que quem consegue viver a vida dessa maneira vai sofrer menos, vai ter uma vida mais agradável, uma vida de mais paz e de mais crescimento. E você acha que os jovens estão procurando mais isso mesmo? Mais conscientizar, buscar mais a Deus? Acha mesmo ou não? Creio. Olha, Débora, a gente está vendo, o Brasil está caminhando para se tornar uma potência espiritual. Existe ainda muita alienação, existe muito discurso preconceituoso ainda, existe muito disse-me-disse, mas o importante é que a palavra está sendo pregada, e a palavra diz: conheça a verdade e ela vai te libertar. Vai chegar uma hora que a gente vai deixar de achismos, de isso e de aquilo, e vai se concentrar, vai colocar Jesus como centro. E quando isso acontecer, eu não digo que o Brasil inteiro vai se converter, porque eu ia estar mentindo, a palavra não fala isso, a palavra não fala que o mundo inteiro vai se converter, mas boa parte que entender, que conseguir discernir, e conseguir colocar em prática, vai fazer um país muito melhor, um país muito mais saudável, mais estruturado, e a gente vai poder começar a ver aquela ordem e progresso que está estampada na nossa bandeira. Se Deus quiser. Ó, 2012 teve clipes muito bons, né? Música nova. E o que a gente espera para 2013? 2013 a gente lançou aí agora o álbum chamado Único e Incomparável. Primeiramente, como Deus é. Segundo, Ele nos fez a imagem e semelhança dEle. Você não é igual a ninguém. Você tem um valor imenso para Deus. Assim como eu, Ele também fez um só de cada um de nós, né? Então nós somos únicos, incomparáveis, nós temos que aproveitar isso, o talento, a genialidade que Ele colocou em cada um, a unção de cada um é diferente. Então a gente lançou esse álbum com várias faixas, é um álbum que está mais propenso à família, não é um álbum tanto só para o jovem. Tem música para o cara surfar, andar de skate, treinar MMA, mas também tem música para o pai colocar no carro e buscar a criança da escola, enfim, tem vários tipos de música ali, música para você fechar o olho e louvar o Senhor. Eu acho que é isso. Porque a palavra de Deus, ela é tão plena, ela é tão diversificada, por que a gente não explorar isso na nossa música, no nosso trabalho, né? Então a gente lançou esse álbum, vamos ter aí pelo menos 6 clipes, a gente já está trabalhando em vários clipes, tem alguns que vão ser filmados fora do país. Vamos entrar com promoção em várias rádios, a gente vai fazer umas promoções aí que vai chacoalhar. A gente, por ser uma gravadora independente, vai começar agora a partir do mês de março, agora, a partir do dia 1º, numa ação junto com todas as rádios, sortear muitos prêmios. Em alguma, a gente vai sortear até motos, são 5 ou 6 motos que a gente vai abençoar o nosso povo. A gente recebe tanto, então não tem por que não abençoar de volta, um transporte, um meio de lazer, de ir voltar da escola, da faculdade, enfim. Então tem muita coisa para acontecer. E a gente vai tentar, em julho tem uma grande feira que vai acontecer em São Paulo, que a gente vai participar, já convido você para passar no nosso stand. E nós vamos ter também um DVD que vai ser uma mega produção, vai ser mais legal que o nosso primeiro DVD de luz, de público, de estrutura. E você já é nosso convidado, pode ser que isso aconteça em julho. Então a gente aguarda vocês, e é isso. Lu, muito obrigada, viu? Muito bom. Manda um abração para sua esposa também, muito querida. Muito obrigada. Gente, a gente fica por aqui. Você tem mais identidade.com. Siga o apóstolo César Augusto no Twitter e receba uma orientação espiritual. @apcesaraugusto. Através do Twitter você pode ser tocado pela palavra de Deus. @apcesaraugusto. Siga já. Programe seu final de semana com dicas boas que preparamos para você. Veja aí.
Estreia hoje nos cinemas o filme O Lado Bom da Vida, da Paris Filmes. Devido a algumas atitudes erradas, Pat Solatano perde tudo, a casa, o emprego e a esposa. Depois de passar algum tempo internado em um sanatório, ele volta a viver com os pais, decidido a reconstruir sua vida. Pat conhece Tiffany, uma mulher misteriosa que se oferece para ajudá-lo se ele fizer algo muito importante para ela em troca. Doc, she's crazy. What the hell? She knew where I was. She followed me. Then why don't you run somewhere else? Calm down, crazy. Maybe she just needs a friend. You want to have dinner at this diner? Pick me up at 7:30. Estreia hoje também Os Miseráveis. O filme é uma adaptação do musical da Broadway, baseado no clássico de Victor Hugo. A história acontece em plena Revolução Francesa do século XIX. Jean Valjean rouba um pão para alimentar a irmã mais nova e acaba sendo preso. Solto tempos depois, ele tentará se redimir e recomeçar a vida. Nosso programa de hoje fica por aqui. Esse foi o seu identidade.com, sua identidade na TV. Até o próximo sábado. Tchau. We'll be right back.